Thank you.
guerra será pior do que eu imaginei. Alguns acham que não durará 3 meses. E outros acham que vai durar pelo menos 3 anos. Se eu morrer em combate, haverá uma medalha para nós. E essa medalha eu quero que você entregue ao nosso menino, para quando ele crescer, ter orgulho do pai. Mas também a gente recebe um pequeno acessório com o nosso nome, esquadrão e o nosso tipo sanguíneo, para se por acaso morrermos. Mas olha, eu quero que você lembre, da medalha. Entregue a medalha ao nosso menino. Eu vos amo. Entregue a medalha ao nosso menino. Entregue. 1 mês. Ou 3 anos. Sim, 1 mês só. Quem sabe 3 anos. Adeus. Deixou de existir. Nada disso não existiu.
continuemos vivos. Ele me abraçou, mas ele não me beijou, porque não era ocasião para nos beijarmos, mas para nos despedirmos. Dessa forma, adeus. Ele chegou e disse: eu te digo, três anos, adeus. 3 meses, eu te digo, adeus. Ou 3 anos. Comemos todos os cavalos. Eu comeria um gato. Comemos todos os cavalos. Sim, eu comeria um gato. Dizem que a carne de gato, ela é deliciosa. Comemos todos os cavalos, eu comeria um gato. Dizem que a carne de gato, ela é deliciosa. Olha, eles estão lá fora. Os soldados parecem cadáveres ou sonâmbulos que não se escondem. Eles procuram o que comer. Nós comemos todos os cavalos. Eu comeria um gato. Dizem que a carne de gato, ela é deliciosa. Os soldados, eles parecem sonâmbulos, devaneando. Não procuram mais o que comer, nem mais pra onde. Não tem as forças pra se mover. Nós comemos todos os cavalos. Gato. Diz que a carne de gato é deliciosa. Comemos todos os cavalos. Eu comeria um gato. Dizem que a carne de gato, eu comeria! Todos! Sim! Filho, sou eu, pai. Sim, Margot, sou eu. Calma, Margot. Olha pra mim, Margot. Margot, sou eu, pai. Calma, Margot! Margot!
digo. Adeus. Eu te digo adeus. Eu te digo adeus. Eu te digo adeus. Eu te digo adeus. Porque depois desta manhã, tudo ficou mais claro. Eu não posso descrever sobre essa situação. Ela é evidente e está nas mãos deles. O que nos resta saber é quanto tempo mais ele aguenta. Alguns dias, minha boa mãe, meu bebê. Não consegui escrever a ti. Eu tô com a energia. O que nós temos de tudo, não nos falta nada. Partiremos quinta-feira à noite. Precisamos ter paciência, dona Beijo. O dia de amanhã será muito triste para nós, mas outros virão mais alegres, com muita glória. Recomendações e abraços para todos. Me abençoe, irmão. Me abençoe. Deus é o cuidar. Me abençoe, minha mãe. Me abençoe. Adeus. As fontes e os rios ardem as searas em nossas casas, e as árvores nuas amaldiçoam o céu, sem sabermos porquê. Morrem os jovens antes de se amarem. E os poetas. Os poetas. Os seus poemas inacabados.
Não faz nada. A última fala. Eu reconheci toda a minha vida. O momento em que se abriu. A última. Eu reconheci toda a minha vida. Mamãe e minhas irmãs. Três irmãs com seus filhos. Elas estavam todas. Quanto mais cavalo pro... Uma vez,
aqui e aqui. Aqui e aqui. Em 2 dias. Em 2 dias. Chegaram 3 trens. Cerca de 5.000 judeus. 3.000 mortos. Já estavam 3.000 mortos. Eles haviam. Eles haviam aberto suas veias. Ou já estavam mortos assim. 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 Tantos humanos jogados uns sobre os outros que eu não podia contar. Era uma pilha. Parecia uma pilha de madeira. Havia milhares de judeus esperando as pequenas câmeras de gás. As pequenas câmeras de gás. Porque elas funcionavam dia e noite. Dia, noite. As câmeras funcionavam de dia. As câmeras de gás funcionavam de dia e noite. Estamos morrendo como moscas. Sim. Estamos morrendo como moscas. Enquanto eles... Você sabe. Eles ficam lá. Festejando. Estamos sentindo fome, sede, frio. E eles lá. Nós aqui. Como cadáveres. Nós aqui. Como homem das cavernas. Nós aqui. Como toupeira cega. Os corpos estavam cheios. Eles ficaram com o chão. Todos se moviam, voltavam a ser aqueles vivos.
quando ele jogava aqueles fogos, eu fico daqui. Thank you.
Eu tinha um valor diferente. Só quem viveu é quem sabe. Naquele tempo, a vida tinha um valor diferente. Só quem viveu é quem sabe.